Novos capítulos da história da escravidão no Brasil poderão ser revelados a partir de uma descoberta do Arquivo Público Municipal de Campos. O inventário, dado como desaparecido por 40 anos, promete reencontrar a relação entre escravos e fazendeiros. O processo de restauração será marcado por muitas surpresas. Acompanhe na reportagem de Lúcio Castro, com imagens de Haroldo Lemos. Diante dos pesquisadores, fragmentos raros que superam o tempo. São cerca de 500 páginas revelando um passado marcado pela dor e a produção de riquezas. Cada palavra é analisada nos mínimos detalhes. A gente tem um depósito de entrada de documentos, que são os documentos mais danificados, de leitura mais difícil, identificação mais difícil. E aí, à medida que a gente foi fazendo esses documentos, porque é um trabalho muito demorado, nós fomos nos deparando com algumas partes, há já alguns anos desse documento. Então, o primeiro achado, há anos atrás, já deu muita felicidade. Quando a gente conseguiu quase que completar esse documento, só faltam as 40 primeiras folhas, isso foi muito gratificante. O solar do colégio era antiga sede da fazenda Nossa Senhora da Conceição e Santo Inácio, que teve na lista de donos Sebastião Gomes Barroso. O inventário dos bens deixados para os herdeiros é da primeira metade do século XIX. Estagiário de História da UF, Felipe acredita ter uma oportunidade única. É incrível para a gente, principalmente como estudante de História, ter contato com um documento desse tipo aqui no arquivo. É um documento que, por exemplo, para quem estuda o período de escravidão no Brasil, é um documento assim, sem igual, a gente pode ter informações incríveis. E é um documento que às vezes você não acha em um arquivo maior e a gente tem o privilégio de ter um documento desse tipo no arquivo de Campos. Conforme os estudos avançam, a revelação dos conteúdos surpreende os especialistas. Foi vista e avaliada jesuína, crioula, filha dos ditos, ou seja, filha dos ditos escravos acima, com 8 anos na quantia de 400 mil réis. Normalmente a gente vê a filiação pelo lado materno, então Inácia, ela é filha de Joana, por exemplo. Esse documento ele é importante porque ele mostra também o pai, o sexo masculino. E o documento sugere para a gente, pelo tamanho da propriedade, é que essas unidades familiares elas eram incentivadas entre os escravos pela família Barroso, justamente para pacificar, apaziguar essa escravaria que era muito extensa. O documento com detalhes inéditos da escravatura no Brasil era dado como desaparecido há quase 40 anos. Amenizar as marcas da ação deixada pelos cupins é o maior desafio no Arquivo Público Municipal de Campos. Todo o processo deve durar 6 meses e novas descobertas podem acontecer a qualquer instante. Com as dificuldades durante as buscas ao inventário, houve até suspeitas de furto. A restauração vai permitir que as novas gerações de turistas conheçam o distante passado. É bom a gente descobrir o que aconteceu no passado, ver as histórias, é muito bom. O processo começa pela higienização das folhas, passando pela aplicação de novas fibras ao papel original e remontagem. Um arquivo digital também será criado para que todo o conteúdo seja acessado de casa. É a chance de achados raros estarem ao alcance de todos. São 1.236 escravos arrolados, nomeados, numerados, um a um nesse inventário. Em virtude disso, a gente já está recebendo pedido de pesquisa, de acesso ao documento de São Paulo, de pesquisadores do Rio de Janeiro. E é por isso que a nossa ideia é justamente digitalizar o documento e dar acesso universal a esse documento.